galera do canal, beleza? Começando mais um vídeo família, aqui pelo canal Som do Pará. E para vocês aí que não me conhecem, tá chegando pela primeira vez, seja bem-vindo família ao canal. Eu falo das aparelhagens e hoje eu vou trazer o paredão Subão High Power, que vem diretamente lá de São Caetano de Odivela, galera. Paredão Subão aí, top demais. Pela primeira vez que eu escutei falarem dessa aparelhagem, galera, eu tava fazendo uns bastidores lá em Macaujubinha, ali próximo de Terra Alta. Tava fazendo os bastidores do caminhão Ciclone, lá na quadra do Juventus. E teve um inscrito meu que chegou lá e comentou, falou pra mim, falou: Jairo, tu conhece o paredão Subão? Aí eu falei que não conhecia, não, porque agora DJ Valdo Alves faz parte aí do paredão Subão. Aí quando eu cheguei aqui em casa, eu pesquisei aí paredão Subão aí no Instagram. Se a galera quiser seguir os caras no Instagram, vão lá. Aí eu pesquisando lá, era DJ Valdo Alves, já tava fazendo parte, galera, do paredão Subão. Aí eu trouxe um vídeo aqui pro canal, tem um vídeo aí no canal aí, eu falando que o DJ Valdo Alves fazia parte do paredão Subão. Pela primeira vez aí eu fiz os vídeos falando do paredão Subão aqui pro canal. Agora é o segundo vídeo aí eu falando do paredão Subão aqui no canal. Se Deus quiser, muitos vídeos que vem aí do paredão Subão, galera. Então família, paredão Subão que vem com essa mega estrutura aí, ó, top demais, grande. Vem aí com essas duas carretas, paredão top demais. Então de parabéns aí a empresa Subão, o meu parceiro o Everton e o Júnior aí, os proprietários. Então de parabéns mesmo. Gostei muito aí desse paredão, top demais. Se Deus quiser aí, em breve eu tô fazendo os bastidores do paredão Subão, galera, para trazer aqui pro canal meu parceiro Breno aí, o cara que comanda os fogos, fechadão agora aqui no canal Som do Pará. Então família, eu vou deixar um vídeo aqui do paredão Subão lá em São Caetano de Odivela, lá na orla, galera. DJ Valdo Alves aí, DJ Panda, DJ Maico detonando. Bora pro vídeo família, tamo junto. Começou o show, o DJ tá mil grau e o bracket ficou louco. O DJ tá mil grau e o bracket ficou louco. O bracket ficou louco, ficou louco, ficou louco, ficou louco, ficou louco. Agora produção! Direita, pá, esquerda, pá, direita, pá, esquerda, pá. Parou. Esquerda e direita tá muito manjado, né, meu irmão? No Subão, é desse jeito! Esse é o vídeo aí, galera, do paredão Subão lá em São Caetano de Odivela. Os fogos aí foi o Breno, alô Breno, o Breno dos fogos, o cara que comanda lá paredão Subão e toda a produção aí do Subão. Então de parabéns, com certeza. Então família, paredão Subão que vai tocar lá no Marajó, galera, dia 24 e 25 agora, mês que vem de setembro agora, paredão Subão lá no Marajó, hein? Eu vou trazer um vídeo falando do paredão Subão lá no Marajó. Galera, aguarde aí, mês de setembro. Eu vou deixar um flyer aqui, galera, ó. Paredão Subão vai tocar em Marapanim, dia 3 e 4 de setembro. Aí, ó, Festival do Camarão, lá em Marapanim. Galera de Marapanim aí, aguarde, paredão Subão tá chegando na parada. Em Boa Vista também, galera, município ali de Curuçá. Aí, ó, Festival do Coco, com certeza. Paredão Subão aí fazendo sucesso e que Deus venha abençoar cada vez mais. Paredão Subão que vem diretamente de São Caetano de Odivela, representando aquela cidade maravilhosa. Então família, esse é o vídeo aí. Se você gostou, deixa o like, comenta, compartilha aí família.
Tamo junto e até a próxima. Falou? Subão High Power. Subão High Power. Que prazer imenso estar com vocês. 5, 4, 3, 2, 1. Vai fogo! De 38 carregado, torrando um baseado. De 38 Joga esse bracinho, joga agora. Vai safada, vai safada, vai safada, vai safada. Joga esse bracinho lá em cima e bate na palma, na palma, na palma, na palma. 25 é Natal, 31 é ano. Não sei mais pra onde ir, já que Toma na pressão. noite foi acorda Pedrinho, que hoje tem campeonato, vem dança comigo, vai ver que eu te esculacho, sei que não dá pra ver, mas você vai ver que hoje não tem chocolate. Bora pra cima, pô. Sexta-feira, adianta treinar, cê pode vir, mas vem agora, me rola, rebola, na hora de bora, cê chora. Bora pra cima. Lá vai fogo! Joga esse bracinho, joga agora. Paredão Subão High Power. Organização Júnior e Everton.